Griffin has sent me here, and I am here to... Shut it, wench! Your insufferable babbling is annoying! Take it all! Primeira eliminação. Dois na sequência. Be right back. Um inimigo foi morto. We have a good chance of winning now. Mataram inimigo. Nice job. Scream!
building stacks. Um inimigo, continue assim. Um inimigo foi morto. Um aliado já era. Coitado do inimigo que cruzou seu caminho.
de matança. Mataram um inimigo. What have I missed? I'll save us. Um inimigo foi morto. What have I missed? Acabamos de ver um verdadeiro deicídio. Eliminação dupla. Menos um inimigo. Continue assim. Senhoras e senhores, uma matança de deuses.
Ha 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 ha!